that makes you feel a pawn. Well, it gets you high and makes you feel the possibility of who you really are, who you really are. Never look back, cause we've come so far. There's a place I could never return, and from here you'll start. Campeão mundial. Bom, isso, você dispensa comentários, às vezes assim, vale a pena ressaltar. Pois você está participando do circuito Banco do Brasil, competiu hoje, fez a alegria da galera que estava assistindo. Como é que é competir no meio de um festival com tanta coisa acontecendo? Bom, pra gente, que eu que já ando de skate há 28 anos, a gente nunca teve um circuito nesse porte, com 6 etapas, com um patrocinador tão importante como o Banco do Brasil. Então pra gente é uma alegria estar misturando o nosso evento com um evento tão bacana, que é um evento musical, ainda mais quando tem Red Hot Chili Peppers, que está toda a nossa tribo junto. Então pra gente é maravilhoso, estou muito feliz de estar participando. Infelizmente a final não foi do jeito que eu queria que fosse, mas todo mundo andou muito bem e está sendo um evento maravilhoso. Eu estava reparando a reação das pessoas e eu sei que muita gente nunca tinha visto skatistas andando de vertical, então tenho certeza que marcou demais para elas e é muito legal proporcionar isso, né, para um público que não acompanha o skate. Bom, pra gente é importante também, da mesma forma como eles curtem, a gente curte muito mais, eu acho, porque acho que é a primeira vez que eu participo de uma competição em Belo Horizonte, aqui na Grande Belo Horizonte, e pra gente é muito bom, tô muito feliz por isso. Eu que sou mineiro de sangue, não sou nascido em Minas, mas tenho sangue mineiro, que meu pai é mineiro, fico muito feliz com isso, de estar participando pela primeira vez aqui em Minas. É verdade, querendo ou não, você representa Minas no nome, né? Com certeza, pelo menos o apelido vai que vai.
associar. Terceiro colocado. Gostaria de pedir muito barulho. Nova geração na área. Ídalo pela Rubia, galera. Aplaudir, galera. Tô muito alto. Variou. Andando muito bem, galera. O Ídalo, ele já, o seu ex de ouro nos X Games como amador. Um amador potencial, passou para profissional e está aí no pódio. Etapa profissional. Os campeões olímpicos, bem como Sandra Pires, que não deixou uma hora. E também é uma grande campeã olímpica. Galera, uma salva de palmas. Eu sou fã do voleibol nacional. Tá louco, né? Tem o que falar. Mais do que credenciado, atual campeão mundial de 2003 por antecipação, Rony Gomes, galera! Salva de palmas é pro Rony, galera! E o Rony, galera, nós somos do skate, é um esporte que veio das ruas, das pistas, mas é importante a consciência social que o skate tem hoje. O Rony é um grande exemplo do desportista, é focado, se dedica, se prepara fisicamente. Grande salva de palmas, Rony Gomes! Vai, Corinthians! Bem como Delano Valentim de Andrade, gerente executivo da diretoria de marketing do Banco do Brasil, vai entregar a premiação para quem, Mauro? Marcelo Bastos! Já vem direto de San Diego, na Califórnia, onde reside. Ele que também tem o título de pódio mundial. Para Marcelo, pódio te espera. Galera, o Marcelo é o seguinte, hoje, ao redor do mundo, poucos skaters tem os ingredientes para um bom skate como o Marcelo tem. Rotação, backside, frontside, variações de frente, sweet stance, hip stance. O cara é skatista completo. Salva de palmas, Marcelo Bastos! Vamos fazer barulho para os três finalistas e campeões, galera! Salva de palmas! Marcelo Bastos, ganhador da etapa Belo Horizonte da Copa Brasil de Skate Vertical. Poxa, parabéns! Pô, obrigado aí, foi legal. O que você achou do seu desempenho? Ah, eu não fiz a volta que eu queria fazer, mas acabou sendo suficiente para ganhar, então fiquei feliz. Mas eu queria fazer um pouco mais, vamos ver se na próxima etapa eu consigo fazer uma volta melhor. Me conta uma coisa, você vai comemorar hoje com o show do Red Hot? Oh, com certeza, né? Vim mais pro show, né, do que pro campeonato.